dia nesse maravilhoso sol numa manhã de um sábado, que eu tô vindo trazer mais uma verdade sobre o universo da fotografia e de vídeo. Tô indo encontrar um brother meu. Ele falou que tem um negocinho especial pra me mostrar. E eu tô desconfiado que é a nova GoPro dele, que ele tava falando já tem um tempão. E eu vou tentar, se caso for isso mesmo, eu tô com a minha GoPro aqui na mochila e eu vou tentar falar assim: brother, vamos fazer um reviewzinho? Deixa eu pegar esse negocinho emprestado, acho que a galera vai curtir. Eu acho que é isso. Tudo bom? Bom dia. Esse é o Renato Geiger, gente. Se já tá com a câmera na mão é porque coisa boa vem aí. Cara, fazia tempo que a gente não se encontrava, né? A gente mora em Poços, mas... Encontrar esse ser humano... Cada um tá... Encontrar esse ser humano não é fácil. É uma pessoa que tem o quê? 2 meses que eu não vejo ele. Isso é porque, teoricamente, a gente mora quantos metros do outro? Cara, menos de uns 500 metros, tipo, no máximo. Sério, se você gosta de coisa de vida animal, essas paradas de... Gosta de muito cenário brasileiro e vida animal, fauna, o que mais? Rotina de profissionais da área ambiental e muita divulgação científica também. Além de espécies da fauna e flora, os biomas. É um canal de natureza que mistura viagem com educação ambiental e também com sugestões de como registrar seus melhores momentos. Eu não preciso te falar mais nada, né? Viagens. Eu não vou nem falar pra você se inscrever no canal dele, porque ele já fez isso de outras formas sem falar pra você se inscrever, então... Nada. É isso. Humildemente, eu peço aí, se você tá assistindo esse vídeo no canal do Bruno Lobão, se você gosta de viajar, se você tem o perfil de assistir o canal dele, provavelmente você pode gostar da Biotrópica. E assim como quem estiver assistindo esse vídeo pela Biotrópica, que eu já vou sugerir que esse vídeo seja comunitário entre os dois canais. Se você o canal dele é maior, então pra mim é negócio, entendeu? Pra mim é bom. Depende do o canal momento, dele é maior, né? Que o meu, é melhor pra se mim. Você ainda tá nos bastidores. Falar pra galera da Biotrópica seguir você, porque esse vídeo... A gente nem sabe como que ele vai começar. A gente tá se encontrando aí depois de muito tempo e eu tô com uma GoPro Hero 7 aqui. Então, não é à toa que ele tá aqui vindo me receber já com uma câmera ligada. Porque provavelmente ele tem alguma ideia pra gente fazer aí. Eu e sabia, a gente vai eu tinha falado disso. Mostrar. Eu falei disso no início do vídeo. Eu falei, eu acho que ele tá com a nova GoPro. Eu suspeitei desde o princípio. E aí, eu tô com a minha aqui também, na mochila. O que eu pensei? Elas têm um tanto de coisa nova, né? Eu pensei da gente gravar então e... fazer um comparativo. As duas GoPros são top de linha, tanto a 6 quanto a 7. E vale a pena dar esse testemunho pra galera aí que gosta também de fotografar, de filmar, que gosta de tecnologia, sabe que um equipamento desse não é um custo, é um investimento. Porque com certeza você vai eternizar de uma maneira absurda seus melhores momentos aí da vida. E eu ainda não falei, mas canal do Bruno Lobão aí, pra quem tá na Biotrópica, vai na descrição do vídeo. Se você for na descrição de todos os outros vídeos, no final vai estar lá a edição, e aí é o nome desse cara aqui, ó. Então, é por isso que ele tá aí. Na verdade, muitas das vezes ele tá nos bastidores. Agora estamos na frente das câmeras. Então vamos que vamos. Vamos pra esse review aí. Vai. Cara, essa aqui... Ah, que feliz. Tá empolgado. Você sempre tá empolgado, né? Pra falar da... Tô animado. Da câmera. Vamos lá. Vamos aos primeiros... Primeiros o que mesmo? Logo de cara a gente percebeu que elas possuem um pouco a cor um pouco diferente. A Hero 7 é mais escura, puxada pro preto. Só que o logo também é preto e branco. Já a Hero 6 é um pouco mais clara, um cinza mais claro, com o logo azul coloridinho. Será que eles quiseram economizar na impressão aí? O que você acha? Quiseram economizar na tinta. Mapear esse processo aí, já falou, ó, aqui que a gente vai melhorar tal lado e economizar em outro. Quem sabe? Uma coisa que a gente notou que não mudou de uma para outra é a taxa de quadros por segundo, que já é 240 fps, que é aquela taxinha que você faz no slow motion depois. E eu acho que 240 já tá bom demais, né? Com certeza. Testamos as duas GoPros lado a lado, sem nenhum instrumento para estabilizar. E mesmo a Hero 6 fazendo um ótimo trabalho, dá pra perceber aí que o Hyper Smooth da 7 dá uma diferencinha bacana, principalmente se você estiver correndo, pulando ou fazendo algum tipo de movimento mais brusco e que exige uma estabilização mais profissional. Acabou o sedentarismo. O que você faz exercício? Pra fazer vlog, né? Esse.
Tô tentando manter a mão firme aqui pra também não ter a influência do balanço da mão. Vamos ver se essa estabilização realmente dispensa o uso do gimbal. Então, estamos segurando as câmeras na mão. Olha lá. O Lobão tá ali segurando a câmera na mão. Eu também tô. E a gente acabou de fazer uma corrida. Um pavão em cima do banco, cara. Tudo que eu queria filmar com a GoPro era um pavão. Oh, a gente tá num lugar muito louco. Tem pavão, galinha da Angola, ganso. Pensar que a vida tá fácil, tá não, galera? Nossa, hoje é sábado, pra vocês terem uma ideia, a gente tá trabalhando. Choices. Agora vamos testar a GoPro com o gimbal, com o DJI Osmo Mobile 2, que é um gimbal recomendado pra celular, mas funciona também com GoPro. Agora eu tô com a Hero 7 na mão aqui, só que no gimbal, na Osmo Mobile 2 da DJI, porque eu quero testar se o Hyper Smooth realmente dispensa o uso do gimbal. Então eu vou correr com ela na mão também, o gimbal tá ligado e vamos ver se a gente nota diferença com e sem esse equipamento aqui. Eu tô indo correr com essa belezinha sem o gimbal, vamos ver. Tô correndo com pisadas fortes aqui pra dar a sensação de movimento mesmo. Pode-se dizer então que a união dos dois, o Hyper Smooth e o gimbal, dá um resultado fora de sério. Agora a gente vai fazer o teste com os áudios das câmeras. A gente vai testar o áudio da Hero 6 e o áudio da Hero 7, mas a imagem que vocês vão ver aí é só da Hero 7, porque agora o interessante é ver a comparação dos áudios. Em caso de vlog, seria essa distância que você fica para fazer um vlog, né? E então vamos alternando aqui. Áudio da 6, agora você está escutando o áudio da Hero 6 e áudio da 7, agora você está escutando o áudio da Hero 7. Então, faça seu comparativo aí, tenho certeza que melhorou muito. É, a tendência é melhorar, né? Não adianta a GoPro também trazer novas unidades, novos volumes, se ela não trouxer melhora, porque aí não vai compensar você dar o update, o upgrade, na verdade, do seu equipamento. Mas caso se você não quer investir na GoPro 7 e se esse for um fator muito importante, invista aí no conhecimento em edição de áudio. Eu uso muito a 6 pro meu canal e vou te falar, dá uma chegadinha no áudio lá que com certeza você vai bem. Mas o áudio nativo da GoPro 7, bicho, tá muito melhor. É que GoPro é sempre top, né? Quando ela lançou a primeira dela, já veio trazendo uma disruptura, um choque de realidade pra galera. E aí ela foi só melhorando e hoje a gente tá na número 7. Então temos uma câmera que faz até streaming. Dá pra você fazer live com a Hero 7. Mas a Hero 6, Hero 5 já são excelentes equipamentos. Tem nem o que falar. Sou fã de GoPro. Eu, na verdade, tenho a Hero 3 que agora vou aposentar com essa aquisição da Biotrópica aí, Hero 7. Eu ia fazer uma salva de palmas, cara, pra ela. Eu trouxe até ela aqui. Vamos homenagear. Agora é bicho, homenagem. Olha essa câmera, ela tá tão arregaçada. Tem terra, olha. Cara, é uma câmera que tem história. Todas essas cicatrizes aqui, mas guerreira. Teve muitos momentos que... Quantos vídeos gravados? Sem ela, eu não teria registrado pra eternidade. E no canal da Biotrópica, a gente vê um monte de vídeo que eu gravo com GoPro. Até então, foram todos com elas. Com ela. Ah, mais ou menos uns 120 vídeos. 120 vídeos. Com essa... Então, a galera que fica pensando aí, ó, equipamento, nossa, eu tenho que ter não sei o que, eu tenho que não sei o que, não sei... Esse cara gravou 120 vídeos com essa GoPro. Tá, se você pode ter a 7, obviamente, tem a 7, tá? Mas, não é desculpa. Salva de palmas. A gente notou que tem uma diferença aí nos softwares da GoPro 7 e da GoPro 6. Então, quem tá acostumado aí com a 5 e com a 6, vai apanhar um pouquinho, mas nada aí que você vai sofrer tanto pra pegar. A base é a mesma. Vamos acabar esse vídeo que tá ficando longo. Estão cortando madeira ali, velho. Putz! Ó.
Caraca, mano. Espero que ele tenha isolado uma grande área para aquele tronco ter caído em segurança, sem acertar a cabeça de alguém. Chegamos ao final de mais um vídeo. Valeu pela colaboração aí. Demais. E o da hora é que não seria possível fazer se a gente estivesse fazendo isso junto, né? Algumas mudanças realmente aconteceram. Se o áudio da sua câmera é prioridade, a GoPro Hero 7 é um pouco melhor, mas dá para chegar o áudio numa edição, que nem o Lobão explicou. E se você pôr um microfone externo, você também consegue captar o áudio legal da Hero 6. O Mochila Cheia tem um vídeo, o canal Mochila Cheia, que é parceiro aí da Biotrópica, tem um vídeo onde eles explicam como eles vlogam com a Hero 6. Agora os caras estão com a Hero 7 também, mas, cara, tem conteúdo lá de várias gerações da GoPro que você pode se aprofundar se o seu interesse for entender um pouco melhor sobre esse equipamento. Agora as conclusões finais. Vale a pena trocar a sua GoPro 6 pela GoPro 7? Essa é a minha opinião, tá? Você pode ter a sua, você pode concordar ou não com isso. Isso é algo que vai partir de você, do seu coração, tá bom? Mas eu acho, eu não trocaria a GoPro 6 pela GoPro Hero 7 hoje. Hoje, a gente acabou de sair dessas GoPros, né? Mas se eu tivesse a 5, com toda certeza eu trocaria. E se você tivesse a 3? Se tivesse a 3, eu deixaria ela lá, né, na minha estante de museu e com a 7 também. Gostei do conselho. Então, é isso aí, foi, gente, por isso que... É opinião minha, beleza? Você testa. A melhor coisa é falar, ó, chega no brother, chega no Renato. Fala assim, Renato, deixa eu ver sua câmera. A melhor coisa é, chega no seu brother e fala, deixa eu comenta conhecer. Comenta aí, a gente vai responder. E eu adquiri essa câmera pela Biotrópica numa Black Friday, do site da GoPro. Então eu aproveitei uma época, todo ano tem essa época. Não sei em que data estaremos publicando esse vídeo, porque a gente tem uma batelada de conteúdo em estoque. Mas essas são as duas câmeras mais recentes da GoPro. Elas já são de alto nível. E eu tinha a 3, que era a câmera que a gente utilizava. Então numa promoção de Black Friday, o preço da câmera estava o mesmo, se você for lá agora, $399, mas a GoPro entregava vários brindes, como uma bateria extra, que é super válido, um suspensório, que eu não tinha esse acessório, eu tinha o da cabeça, era o único que eu não tinha, era o suspensório, tem o do braço, e também um cartão de memória potente, porque uma câmera dessa não aceita qualquer cartão de memória, então o valor do pacote compensou demais. E a 3 estava bem velhinha mesmo, né? Tava pra deixar na mão a qualquer Mas momento. É legal ver o tanto que essa câmera serviu. Acho que ela se pagou assim demais, né, cara? Por tanto de vídeo. Eu tenho uma história com essa Hero 3 aí que vale até um outro vídeo, porque eu comprei em 2013, me cobraram 4, me enviaram 2 e me devolveram o dinheiro das 4. Então eu acabei comprando uma, ganhando 2. É, eu devia ter comprado um navio ou uma montanha russa na época, sei lá, alguma coisa assim pra ganhar. Pra ganhar. Então é isso. Valeu. Falou. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal Bruno Lobão. É, não sei em qual canal você tá assistindo isso, mas se inscreva nos dois. Isso aí. É, aqui ó, agora, nesse exato momento, tá aparecendo dois cards na sua tela com os dois canais. Então, você vai se inscrever nos dois porque a gente tá desde as 8 horas da manhã e já são meio-dia fazer isso. E faz o você. Seguinte, comenta se você gosta desse tipo de vídeo, porque aí a gente traz mais conteúdo desse naipe para os nossos canais. Qual será o próximo review? Vamos fazer dos drones? Vamos. Fechou? Seria review dos top, drones. Hein? Demorou. Do Mavic e do Karma. Combinado. Fechou. Falou. Então já tem o próximo vídeo. Valeu. Tchau.